SAF de pé a aplaudir Nuno Melo. Não seria justo que quem, depois de 6 anos no governo, depauperando o país, gastando os recursos que Portugal não tinha, deixando-nos em caixa o dinheiro para pagar as despesas de um dia apenas, negociando e subscrevendo um programa de duríssima austeridade e trazendo a Troika, refirmo aos socialistas, vencessem as eleições. E da mesma forma, não seria justo que quem recebeu esse pesado encargo, quem foi obrigado a governar de forma condicionada, quem teve de executar um programa de ajustamento que tinha em si mesmo um impacto recessivo, quem recebeu esse país na bancarrota e agora devolveu Portugal à liberdade e à honra e à dignidade das nações soberanas da Europa, fosse penalizado em eleições europeias, e refiro-me à Aliança Portugal. Quer dizer que para o Fundo Social Europeu, para as questões sociais, para a coesão social, justamente no momento em que ela é mais precisa do que nunca, o Governo passou os fundos de 23% para 35% e, portanto, vai haver nestes 7 anos 7 mil milhões de euros europeus dedicados às causas sociais. A presença aqui é sinal que defendemos a coesão territorial, é sinal que para nós Portugal não é Lisboa, Portugal não é só as grandes áreas metropolitanas, Portugal são todos estes concelhos, é toda esta nossa terra.